Quando eu leio um livro, eu me sinto ainda mais solitário. Quando eu vejo uma obra de arte, uma pintura, eu fico mais solitário. Parece que eu me afastei do mundo todo. Estou vendo o meu mundo de cima, a minha solidão de cima. Já com a música, é muito diferente. Sempre que escuto música, eu estou acompanhado. Mesmo que seja no carro, na estrada, dentro da música, tem uma lembrança. E dentro dessa lembrança, teve uma pessoa. E dentro dessa pessoa, teve vontade de cantar alto, mesmo que seja desafinado, mesmo que não tenha sentido. Você se sente povoado, você se sente habitado. A canção nunca te deixa sozinho. A canção te tira para dançar. A própria canção te convida para dançar. Quem ouve música sente a sua solidão, de repente povoada. É como se a gente precisasse guardar nossa memória em outro lugar. Está lá, na letra, na melodia, para que um dia possa receber tudo de volta. Toda música é o retorno de um sentimento muito precioso.